Pepsi dá o show. Você também pode ser convidado especial para o alucinante show do Michael Jackson. É só retirar o rótulo das embalagens de dois livros, preencher e responder a pergunta. Qual é o refrigerante que dá o show? Pepsi e Michael Jackson dão o show. Esse você não pode perder.